aqui. Estamos aqui de novo, aqui com ninguém. O que foi? Só construção de casa boa aqui, ó. Ó, um monte de casa boa aí construindo ali. Essa casa ali tem até um túnel. Rapaz, esse pessoal tá tudo cheio de dinheiro. Só eu que não fico rico, meu Deus. Olha, tá sujo de óleo o rio. Tá sujo de óleo, filho. Tem ninguém banhando, né? Não, bora lá pro riacho mesmo. Tem ninguém. Lido, parece que tá é mais cheio, né? Só óleo, tá sentindo cheiro? Tá? Tá sentindo cheiro? Foi daí? Ai, dá o cu, rapaz. Tá virando viado, hein? Meu Deus, eu escorreguei aqui, eu caí de novo. Epa, parece que tá mais cheio, né? Ah, não, a gente deve ser ali, a gente deve ser foi no lugar errado. A gente deve ser ali, doido, ó. Não sai ali, ó. Por isso que eu acho... Tá bem estreito, por quê? Estreito como? Olha, estreito ali. O que tu quer dizer com estreito? Que tá bem estreito assim, tá ó. Tá cheio? A largura. Tá menor? Não, tá na largura, tá estreito. Porque o Itapé é estreito.